Oi, pessoal, tudo bem com vocês, meus amores? Estou eu aqui no Carrefour Pirelli em Santo André, iniciando o nosso vídeo dessa semana, viu? Hoje, sexta-feira, final de semana maravilhoso, e eu estou aqui dando uma passadinha no Carrefour em Santo André, fazendo a atualização dos valores das plantinhas para vocês. R$32,99 as fainopes maravilhosas, viu? Desde já, amiga, gratidão por sua amizade maravilhosa. Não esquece de deixar o joinha para mim, compartilhar o vídeo, tocar o sininho, assistir ao vídeo inteirinho para me ajudar, tá? Para ajudar o nosso canal a crescer. Lindas as fainopes, maravilhosas. Se eu não me engano, deixa eu ver, uma haste floral só? Sim, uma haste floral. Mas está linda. Pessoal, eu vim dar uma passeadinha aqui em Santo André. E, é lógico, eu tenho que fazer atualização para vocês, hein? Olha que top! R$32,99 as orquídeas aqui no Carrefour Pirelli em Santo André. Que saudades, hein, pessoal? R$32,99 lindas. Minhas queridas, a begônia maculata está saindo por R$39,99. Lindas, muitas plantinhas por aqui, viu? R$39,99. Final de semana está maravilhoso aqui no Carrefour, viu? Olha as begônias. Uma plantinha maravilhosa, linda, linda, linda. Meu sonho de consumo, R$39,99. Hoje, 13 de janeiro de 2023, R$13,99, o Lírio da Paz. Maravilhoso o Lírio da Paz. Espero muito que vocês gostem do vídeo. E não esquece de deixar o joinha, viu, amigas? É muito importante para mim. R$49,99, a mosteira deliciosa para todos os YouTubers. Não é só para mim. É muito importante o joinha. Essa aqui é a costela de Adão. Se eu falar para vocês que é outro sonho de consumo que eu tenho, hein? R$49,99. Essa maravilhosa. Olha que vaso grande para você colocar na varanda da sua casa. Ela é uma planta de sombra, hein? É uma planta que adora a sombra. Olha a maranta. Vamos ver as marantas. Maravilhoso, né? Olha que tonalidade linda. As marantas, olha aqui, R$37,99. Tem essa qualidade. E olha essa lindeza. Que maravilha, maravilha, hein? Maravilhosa. Linda demais as marantas. As marantas, R$37,99. Pessoal, a Dipladenia, olha que floração. Eu vou ter que colocar música, porque tá tendo música aqui. YouTube não aceita música, a não ser sem direitos autorais. Então, vou ter que colocar um fundo musical, tá? A Dipladenia tem floração branquinha, vinho, cor de rosa. Olha, adoro, hein? Por R$10. Olha lá, R$10. Super oferta. Pote 19, a Dipladenia está em super oferta por R$10, um vaso lindo desse. Maravilhoso. Essa é a pata de elefante, R$16,99. Pessoal, essa é uma planta maravilhosa. Ela vai crescendo. Isso aqui, essa batata que vai crescendo. Isso aqui, esse dia eu vi uma enorme, linda, maravilhosa. A pata de elefante é um espetáculo. Está por R$16,99. E a outra super oferta, peperômia, por R$9,49. Olha lá, R$16 a pata de elefante e R$9,49 a peperômia variegata.
variegata, porque ela é colorida assim. Existe a peperômia verdinha, que ela é só verde. Essa é a variegata. Está por R$ 9,49. Um vaso lindo, maravilhoso. Outra super oferta está sendo a palmeira areca bambu. Por R$ 22,99. Um vaso lindo, maravilhoso, da palmeira areca bambu. Amigas, vamos continuar aqui. Olha o lírio da paz grande. O lírio da paz grande está saindo por R$ 27,99. Por R$ 27,99. Não está com floração ainda, viu? E a palmeira areca. Palmeira areca bambu por R$ 24,99. Olha a lindeza da planta. Maravilhosa. Tudo com valor. Assim é bom, hein? Vamos dar uma olhadinha nessa hepatiens. Mas a hepatiens, só porque eu falei, já não achei o valor. Mas vou pesquisar para vocês. Olha a coloração. Olha a coloração dessa flor. Que maravilha de Deus. Hepatiens, R$ 6,99. Amiga, super de ofertas aqui no Carrefour, viu? Já me empolguei, já estou alegre, feliz, porque estou vendo muitas ofertas aqui. R$ 6,99 em patinhas, uma floração linda. E vamos continuar aqui. R$ 5,00, dá uma olhada. As calanchoes estão saindo por R$ 5,00. Eu conheci uma mulher um dia que tinha... Ela adorava calanchoe. Ela disse que tinha umas 20 na casa dela. Estava comprando mais o dia que estava aqui. Era calanchoe para decorar na casa dela toda. Calanchoe maravilhosa por R$ 5,99. E aqui, a flor Ixória por R$ 4,19. R$ 4,19, a Ixória vermelha. É uma árvore linda, fica maravilhosa. Muito, muito linda. E essa maravilhosa aqui é uma palmeira. R$ 8,99. É essa outro tipo de palmeira linda. Maravilhosa essa palmeira. Vamos continuar aqui. O lírio da paz. Não, palmeira por R$ 47,99. Nós já vimos. E vamos continuar aqui, pessoal. Bromélias por R$ 34,99. Olha a lindeza, muitos tons de coloração, uma cor mais linda que a outra, por R$ 34,99. As bromélias variadas. Tem calanchoe também por R$ 10,99, o vaso grande. Olha que lindeza, um espetáculo. As amiucucas. Vamos dar uma olhadinha nas amiucucas. R$ 22,99 as amiucucas. Super oferta, amigas. É um final de semana maravilhoso, tá? É só você dar uma passadinha aqui no Carrefour, que as plantinhas estão em super ofertas. Lindas, maravilhosas. Vamos ver a plantinha Fix Mirata. Ficus lirata por R$ 24,99. Uma planta belíssima de sombra na varanda, linda demais. Ela cresce, fica maravilhosa, linda a Ficus lirata. Túrios por R$ 16,99. Precinho top, um antúrio, muito, muito lindo. Aqui está a espada de São Jorge, R$ 12,99. Eu estou vendo aqui umas rosas do deserto, mas é pouca, viu? Não sei se está tendo mais. A rosa do deserto, vamos dar uma olhadinha no valor dela. Pessoal, R$ 10,99, eu só estou vendo duas rosas do deserto. Está saindo por R$ 10,99, precinho top com a floração para abrir. Mas até agora eu só achei dois vasinhos. Eu fui conferir o valor e é esse mesmo, R$ 10,99,
Olha que lindeza, só que eu só tô achando dois vasinhos, porque acho que o resto já foram vendidos.